Salve pro Beach Fellas. Salve, Beach Fellas. Salve, Beach Fellas. Então, Casanaro, comece. Passa o microfone pra ele aí, por favor. Bora que vamos. Eita, nós. Exatamente o que eu tô pensando. Bora lá, 1, 2, 3, Beatbox Nacional. 1, 2, 3. Aqui é drum and bass. In the battlefield. It's where I belong. Night stalker.
Caraca, esse seu beat aí é o que eu faço na intro do meu round. Não. Somewhere where I can breathe. Dirty air, decontaminating lungs. All dark and gray. All I can see these days. Contaminated lungs. Break it down. Batalha, família Bitfella! Sensacional, hein? Ai, ai, ai! Sensacional! Parabéns, Caizonaro! Parabéns, meu mano Aron! Cê é louco! Agora é com vocês! Por ordem de beat! Barulho, mão pra cima, quem gostou do Caizonaro! Tá bom? Barulho, mão pra cima, pra quem gostou do Aron! Só pra confirmar, grita só pra um e levanta a mão só pra um, por favor. Barulho e mão pra Caizonaro. Tá? Barulho e mão pra Aron. Eu acho que eu vou ter que... eu acho que deu Aron mesmo. Vamos contar rapidinho, só pra ter certeza? Levanta uma mão pra Caizonaro e mantém. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Maravilha, ajuda aí, GTO. 49, Caizonaro. Levanta uma mão para quem gostou do Aron e mantém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, já foi, né? Só pra confirmar e não ter erro. Aron, dois pontos. Mas foi parecido, hein? Foi bem realmente parecido. Então, o Aron já tem dois votos. Jurados em 3, 2, 1, votem. Bora que vamos, então. Aron tem mais votos, né? Muito barulho pra Caizonaro também, família. Caizonaro. Grande batalha, grande batalha. Parabéns, Caizonaro. Aron tá na final. Parabéns, Aron. Tá na final. Primeiro finalista. Night Stalker.